Olá pessoal do canal Engenharia na Prática. Tudo bem? Hoje eu vou falar com você aqui a respeito de porcentagem, né? Eu sei que para muitos isso é um terror, e você usa muito porcentagem para diluir uma tinta, para descobrir, para fracionar alguns produtos. E você tem dúvida quanto quer? É? 10%, 20%, 45%, 75% e você usa muito ali no seu dia da obra para, repito, para fracionar os seus materiais. Então o que seria porcentagem porcentagem nada mais é pessoal como o próprio nome dois por 100% então 100% é o meu total de tudo exemplo uma lata de 18 litros ela representa o que o meu total 100%. Eu tenho lá 50 quilos de cimento. O que, que representa o meu 50 quilos? 100%. Ah, eu tenho lá é, tantos metros, tenho 10 metros cúbicos de concreto. O que, que representa os 10 metros cúbicos de concreto? 100%. Tem um caminhão lá, um caminhão bitoneiro lá, chegou na sobra com 8 metros cúbicos de concreto? 100%. Então, o 100% sempre vai ser a sua referência. Aí você. Também com uma regra de 3, facinho você achar as proporções, porque quando ele te pede 10, 20, 30, 40, 50, 99%, ele está fracionando, ele está quebrando aqui esse 100%. Então, vou utilizar o primeiro exemplo para facilitar para você aqui. Vamos falar, por exemplo, de tinta, né? Então, eu tenho lá, eu tenho uma lata, comprei uma tinta lá, eu tenho 18 litros, certo? E aí, o que, que o meu 18 é? 100%. Por cento, 100% é o meu total. Só que aí na diluição, eu li na diluição lá do rótulo, está pedindo 25%. Então, puxa, quanto que é 25%? Poxa, eu não sei. Vem aqui, 25%, sempre como eu disse, porcentagem embaixo de porcentagem, litros em embaixo de litros. E vou lá e vou colocar meu x aqui. Então, montando dessa forma. Aí você cruza aqui. Então, por exemplo, 18%. O x está aqui, né? 18 litros vezes 25% dividido aqui pelo seu 100. Aí você faz essa continha aqui, você vai chegar a 4,5 litros. Ou seja, 4,5 litros representa 25%. Né? 25% do que De 18 litros. Então. Esse aqui é o primeiro exemplo para você. O outro exemplo para você. Vamos supor que você tenha na sua obra lá o seu saco de cimento, né? Você tenha lá 50 quilos de cimento. Né? O que, que os 50 quilos de cimento representa para você? 100%. Aí ele fala assim para você: Poxa, eu preciso de 30% desse cimento. Pô, mas quanto que é 30% de 50? Você fica na dúvida. Vem aqui, ó. coloca aqui: 30%. Embaixo do 100, cubica, perdão, vai lá, leva para o X, então você tem, cruza, né? O X é igual a 50 vezes 30% dividido aqui pelo 100. Então aqui é fácil, né? Você vai lá fazer a sua continha, você que tem, que domina, isso aqui corta com esse aqui, corta com isso aqui, eu vou ter 3 vezes 5, eu vou ter que 15 quilos ou seja, 30% de 50 quilos eu tenho 15 quilos, tá? Então essa é a forma que você, por exemplo, fracionar sempre algo em cima de algo. E agora eu vou trazer para você aqui um último exemplo para facilitar de vez a sua compreensão. Vamos supor que eu tenha lá um aditivo, né? Eu tenho um aditivo lá e esse aditivo ele tem um recipiente, né? Esse aditivo tem, ele veio com 100ml, tá? Esse aditivo tem 100ml, é um aditivo que você vai usar lá no seu, no seu concreto, na sua argamassa. Aí o fabricante fala para você assim, no rótulo, ó. Eu preciso que você use 5% desse aditivo. Você fala, poxa, ferrou. Né? Como é que eu vou fazer? O que é 5%? Não sei do que. Então, simples. Vem aqui. Bom, vamos lá. 100ml é o meu total, beleza? Então, 100ml é o meu total. Venho aqui. 100. 5% do que eu preciso, você vem aqui e x cruza de novo, x é igual a 100 vezes 5 dividido por 100. Aqui ficou fácil, né, pessoal? Porque esse 100 vai cortar com esse aqui, você vai ter 5 ml. Ou seja, 5 ml de 100. 5 ml representa 5%. Então, do seu frasco de 100 ml, se, é, do seu frasco de 100 ml, 5 ml representa 5%. Então, pessoal, nós poderíamos fazer aqui mais 30 exemplos. É sempre cruzar. Regra de 3: uma coisa que leva a 100%. E sempre porcentagem embaixo de porcentagem, litro embaixo de litro, quilo embaixo de quilo. E sempre a referência aqui, a porcentagem sempre fixa. Se você fizer dessas formas aqui, pode aparecer. 5%, 1% e meio, 2% e meio, é sempre você trabalhar aqui com a, ali, com a sua calculadora ali, com o seu celular, você não vai errar nunca mais isso aqui na obra e tenho certeza que vai facilitar muito a sua compreensão. Tá bom, pessoal? Mais uma vez peço para você se inscrever, divulgar aqui o nosso trabalho nas suas redes sociais, compartilhe com os seus amigos que você sabe que tem dúvida, os grupos ali do WhatsApp, compartilha cada vez para o nosso canal chegar... Mais ao acesso das pessoas, ok? Um abraço e até breve!